Nacional de Vigilância Sanitária, ANVISA, ligada ao Ministério da Saúde, vai enviar também hoje dois técnicos especializados em epidemiologia e epidemiologia para acompanhar a apuração da causa da morte de três pacientes que foram submetidos ao exame de ressonância cerebral. Segundo a assessoria de infecção, a mãe possível que haja a intervenção do centro nacional com o uso dos medicamentos usados nos pacientes. A principal suspeita é de que a morte tenha sido causada por problemas no contraste, químicos associados aos pacientes antes do exame ou fisiológico aplicado neles após o procedimento. A
Por aqui, o tráfego já começa a ficar intenso na Anhanguera. Quilômetros 19, de acordo com as imagens que a gente recebe da Autobahn, movimentação em Jundiaí também é bastante intensa na Anhanguera. Também na Anhanguera, sentido interior capital, trecho lento, quilômetro 21 ao 20, por conta de tráfego intenso, também na região de São Paulo.